Gruff e Corin se embrenharam nos túneis da montanha, subiam e desciam inclinações. À medida que progrediam, começaram a sentir algo terrível. No começo, foi um formigamento na pele. Gruff chegou a pensar que estivesse imaginando coisas e não quis alarmar o amigo. Mas o formigamento aumentou. Seus braços e suas pernas pareciam estar sendo espetados por milhares de minúsculas agulhas. Então, um gosto amargo começou a se formar em sua boca, vindo de lugar algum. A essas duas sensações, juntou-se uma espécie de nojo e relutância. Algo no corpo de Ruff tentava afastá-lo do caminho, fazer com que desse meia volta. Era um misto de repugnância e medo. Demônios, disse Corin entre dentes. Logo começaram a ouvir as vozes esganiçadas. Garotos tão bons, sussurraram os demônios, com suas vozes enervantes. Garotos puros. Os dois seguiram, sentindo a presença dos demônios a cada passo. A ladainha era contínua em suas mentes e seus ouvidos. Elogios à sua bondade e à sua pureza. Ruff Gunnor olhou para Corin. O guarda permanecia firme, mas era possível ver que se esforçava. Ele estava suando, tremia de leve. Não conseguia evitar olhadelas rápidas para Ruff. O que eles estão falando? Perguntou o clérigo. Nada. Lembre-se, são demônios. O que quer que estejam dizendo é mentira. Eu sei. Mas porcaria, é difícil ouvir isso o tempo todo. O tempo todo? Não se preocupe comigo, Ruff. Vamos em frente. Seguiram por mais alguns metros. Então Corin segurou a cabeça, rosnou como se lutasse com uma dor lancinante. O que eles estão dizendo, Corin? Corin não respondeu, porque o que ouvia era terrível demais. Por que você está aqui? Porque perdeu sua casa. Porque perdeu tantas pessoas. Por causa dele. Ele não é seu amigo. Só está usando. Ele traz a morte consigo. Ele tem sua missão e todos pagam um preço por ela. Você continua protegendo. Porque segue só quem lhe traz sofrimento. Você se importa com ele, mas ele não se importa com você. O que eles estão dizendo? Não importa. Ponha um fim nisso agora. Enfie a espada nele. Mate-o. Mate-o com a espada. Enfie a espada em suas costas. Vai ser fácil. Vai, garoto. Garoto puro. É fácil. Mate-o com a espada. Corin respirou fundo e rilhou os dentes. Não me pergunte o que eles estão dizendo, Ruff. Apenas siga. Você não precisa aguentar isso sozinho. São mentiras e eu estou do seu lado. Pode falar. Você não quer saber. Corin esbravejou. Deixe comigo. Preocupe-se em encontrar o tal metal. Viu? Ele o despreza. Acha que você é uma criança. Acha que precisa protegê-lo. Acha-se superior. Você sempre esteve atrás dele, como um cão. Aceitando migalhas. Ele se acha um santo. Ele se acha melhor do que você. Todos pensam isso. Agora você pode provar que todos estão errados. Ruff continuou em frente, olhando para o amigo de tempos em tempos. Corin também seguiu meio curvado, como se tivesse um grande peso nas costas. Você não é respeitado por ninguém. Todos o veem como um palhaço. Você faz piadas e segue o escolhido. Todos pensam que você não é um homem. É só um cão. Prove que estão errados. Basta um movimento. Segure a espada e enfie nas costas dele. Vai ser rápido. Vai ser fácil. E você será respeitado. Corin grunhiu. Ruff murmurou uma prece rápida ao santo e por um instante enxergou além do mundo físico. Formas negras e translúcidas estavam sobre os ombros, as costas e a cabeça de Corin, agachadas e sussurrando. O clérigo entendeu que seu amigo, a cada passo, estava carregando aqueles seres abissais, um peso enorme. A visão se dissipou e o guarda parecia estar apenas com dor de cabeça e cansado. Então Ruff também começou a ouvir algo. Por baixo da cacofonia de antes, das risadas e dos elogios à sua bondade, escutou uma pergunta. Tem certeza de que ele é forte o bastante para aguentar? Ruff sentiu o gelo do terror invadindo-o. Ele mesmo fora treinado desde sempre na doutrina de São Arnaldo. Exercitara mente e corpo. Meditara para fortalecer sua vontade e lera sobre as provações a que os clérigos eram submetidos. Estava preparado para enfrentar a tentação dos demônios. Mas Corin era só um guarda. Ele está pensando em traí-lo. Ouviu Ruff. É um traidor sujo. Não é puro como você. Você é um santo. Ele vai traí-lo. Vai atacá-lo com a espada. Você precisa se defender. Vire-se e esmague a cabeça dele. Esmague sua cabeça com um martelo. Um golpe e acabou. Vai ser fácil.
fácil. Você nunca mais precisará desconfiar. Garoto bom. Garoto santo. Ruff balançou a cabeça, tentando se livrar do falatório. Os demônios não paravam um instante. As vozes surgiam uma por cima das outras, com elogios à sua bondade, convites a atacar Corin, evidências de que o amigo iria traí-lo. Algumas vozes falavam rápido, outras deixavam cada sílaba se prolongar, doendo ainda mais. E, apesar de si mesmo, Ruff começou a duvidar do companheiro. Ele estaria tão bem ouvindo coisas semelhantes. Corin não era tão forte quanto ele mesmo. Impossível exigir dele a determinação de um clérigo treinado especialmente. Corin podia fraquejar, podia se deixar levar pelas palavras venenosas dos demônios. Talvez fosse melhor se defender. Afinal, Corin não era tão forte. Não era tão puro. Ruff Gunnor virou-se lentamente, tremendo um pouco. Vamos! Ouviu o clérigo. Agora! Ele está prestes a golpeá-lo. Vamos! Esmague a cabeça dele! Seja mais rápido! Ruff ergueu o martelo. Cale a boca! Gritou Corin. O clérigo notou o que quase fizera e abaixou a arma, envergonhado. Ele não tem culpa. É só um guarda. Não é especial. Vai traí-lo. Mas não é culpa dele. Ele é um traidor. Não é puro. Não é culpa dele. Você precisa agir. Esmague sua cabeça com um martelo. Enterre-o e faça todos os ritos. Ele vai ao paraíso. Será um ato de piedade. Ele se acha muito especial. Sempre fui paparico. Ele acha que todos devem ser seus servos. Ele o vê como um cachorro fiel. Mostre a ele que você é um homem de uma espada. Eles estão tentando nos dividir. Disse Ruff. Não conseguem nos matar, então querem que nós mesmos façamos o serviço. Eles têm medo de nós. Tem medo de você, Ruff! O clérigo suspirou. É verdade. Tem medo de mim. E querem que você me mate. Porque não conseguem. Corin deu uma risada desconfortável, pois não sabia mais o que fazer. As palavras dos demônios pesavam sobre ele. O que eles estão falando? Quis saber, Ruff. Que você é um santo. O que mais? Que você pisa em todos para alcançar o que deseja. Que você não é um de nós. É especial e que nos despreza. Bom, esse é o maior monte de bobagens que eu já ouvi. Não, não é. Você não despreza as pessoas comuns. Mas não vamos fingir que não é especial. Por isso é tão difícil ouvir essas coisas, Ruff. Eles mentem, mas também falam a verdade. Ruff segurou o ombro do amigo. Eu não vou pisar sobre ninguém para conseguir o que quero. Você não pode garantir isso. Veja como ele tem inveja. Você é um santo. Ele é só um traidor invejoso. Claro que posso. Exclamou Ruff. Nunca vou sucumbir. Veja como ele se acha especial. Ele é um santo. Você é o cão vadio. Muitos já pagaram por sua missão, Ruff. Muitos já sofreram. Ninguém sofreu como eu. Ninguém? Nem mesmo os que estão mortos? Não foi culpa minha. Eu tenho um dever. E vai fazer tudo o que for preciso para cumpri-lo, não? Você está falando loucuras, Corin. Agora ele acha que você é louco. Ele o despreza. Para ele, você é um louco, um idiota e um cão. Veja. Ele vai lhe oferecer uma migalha. Fala. Então vai botá-lo na coleira. Ruff chegou perto do guarda. Deixe que eu exorcize os demônios, Corin. Ele tem a solução para tudo. Ele é o santo. Você é um incapaz. Não chegue perto de mim, disse Corin. Não seja idiota. Eu tenho a magia de São Arnaldo. Posso tentar expulsar os demônios que estão sobre você. Não preciso de sua benevolência. É claro que precisa, gritou Ruff. Você é só um guarda. Posso lidar com isso sozinho. Não pode, o clérigo urrou. Eu sou o escolhido de São Arnaldo. Eu sou o santo de pés descalços. Eu sou descendente da linhagem de reis. Eu sou Ruff Gunnor. E a mim pertence o terremoto. Obedeça! E na mente de Ruff, os demônios prosseguiam. Ele o acusou. Ele é um traidor. Está corrompido. Matá-lo agora seria um ato de piedade. Vamos! Mate-o! Esmague sua cabeça com um martelo. Ruff Gunnor ergueu a arma. Corin jogou a espada no chão. Mate-me, Ruff! Urrou o guarda. Se quer mesmo isso, mate-me!